Nós fazemos sempre um festival por causa do nosso aniversário, todos os anos. Este ano calhou precisamente os 34 anos no mesmo dia 20 de setembro. É o nosso aniversário, sinto-me muito feliz. Gosto muito de estar aqui integrada nele, já há 16 anos estou cá. Eu acho que este ranço é bom e quero continuar cá. Gosto de estar cá e quero continuar a tradição de cá. Sinto-me feliz tanto. Trazemos sempre ranchos fora da região de Zaloia. Temos sempre três ranchos com o nosso quatro, porque num festival, para não cansar o público, nunca se deve trazer mais do que isso e dar meia hora a cada rancho para eles poderem dançar e mostrar os trajes, mostrar as danças das suas terras. Ou seja, as raízes do nosso povo de várias terras de Portugal. É com grande gosto que estou aqui hoje no 33º Festival de Folclore do Grupo Recreativo Cultural da Rinchoa. É bem a mostra de que Rio do Moro é uma freguesia que tem instituições com caráter, com identidade. Temos, aliás, tentado afirmar essa identidade e esse caráter, dando a entender à população que aqui reside que somos muito mais do que um meio suburbano e do que um meio desqualificado da grande área metropolitana de Lisboa. Rio do Moro tem caráter, tem história, tem identidade, e tudo faremos para preservar, e é por isso, com todo o gosto, que nos associamos mais uma vez aqui ao Grupo da Rinchoa, na celebração dos nossos valores, das nossas tradições e das nossas grandes ligações a esta terra que um dia escolhemos para viver. Tivemos o museu 6 ou 7 anos no Mercado Municipal de Rio de Moro. É um grande museu que nós temos. Temos artigos desde o século XVIII, XIX e princípios do século XX. Precisamos de uma casa onde pôr todo o material. A Câmara disse-nos que nos dava, mas já lá vão 6 anos e até agora nada. Até agora não temos nada, porque não temos nada nesta terra onde meter o museu e a nossa sede. Enquanto a sede continua na minha casa há 34 anos. Entregar a esta população os laços de afetividade a uma terra e os laços de sentimento de pertença à localidade onde vive. Isto em Portugal, infelizmente, nunca se sabe. A gente não sabe nada. E não, ninguém está interessado na cultura do país, das raízes do país. É pena. Enquanto eu, no estrangeiro, vi museus, mini-museus, o nosso é um museu com milhares de artigos que se têm recolhido em 34 anos de existência. No entanto, aqui nesta terra, infelizmente, não temos nada porque o terreno é para construir prédios.